vem, se liga, vai começar. Tá na hora de brincar. Em alegria até vem sorrir. Chama a família, seu lugar aqui. A tarde é nossa, vem pra cá. Vem com a gente agitar. A tarde é nossa, pode chegar. Nosso programa tá no ar. Olá, boa tarde, seja bem-vindo. Sexta-feira, tarde, a nossa... Marister, que espetáculo. O quê? Você gostou do meu look? Marister, hoje está fatal. O look do dia, Laércio. Olha aí, que look, é que hein? Sextou, né? Sextou com sol. Aí a gente dá uma caprichada um pouquinho mas mais. Mas tá, olha... Né? Elegante. Muito obrigada, tá. Viu? O que você tá querendo em troca? Depois eu converso. Olha, Laércio, eu conheço, conheço. Tudo bem? Tudo bem, Marister. Como eu disse, sexta-feira chegou, tá um dia bonito. Tá um dia bonito e hoje animado por aqui, hein? É, vamos já receber? Vamos. Vem pra cá, Dona Hermínia de Balneário Camboriú, meu oi, Deus. Gente. Oi, Dona Hermínia. Maravilha. Olha isso aqui, tudo gente. Bom, garota? Tudo prazer, ótimo, viu, Soraya? É, nossa, garota, lembra a Soraya? Tudo bom. Vai a Soraya bom, é a mulher do Carlos Alberto? É. É? Isso, é. Do Carlos Alberto. Tu gosta dela? Não. Por que tu gosta dela? Não sou obrigado a gostar, né, garoto? E a Marcelina, como é que ela tá? Ela começou a fazer uma dieta, Marcelina? Não. Não, dieta daquilo, garoto. Imensa e vai ser pra sempre. É. Ele roda gente, essa voz igualzinha. Não, isso é porque eu tô gripado, que essa aqui me levou pro meio da rua ontem. Eu vi! Tá, com calor, gente. Tava com 40 graus, 50 graus. 40 graus. Foi maravilhoso. Foi, né? Foi babado. Que legal, que demais. Transpirou muito. Oi, Floripa! Tô vendo lá, garoto. Não, Floripa, é todo o estado. Vambora. Não, fica aqui, mulher. Todo estado, gente, que maravilha. Gratidão, viu? Arroba Dona Hermínia de BC. Ô, Dona Hermínia, me diz uma coisa. Quanto tempo existe essa Dona Hermínia de BC? Vai para 5 meses. O quê? 5 meses. Acabou de começar? Exatamente. Meu Deus, e quando que você descobriu esse dom todo? Não fui eu, né, gente? Na verdade, isso aqui aconteceu o seguinte. Não sei se tem muito tempo, mas vou falar rapidinho para vocês aqui. Conta, a gente quer saber. Eu trabalhava com promotor de marketing. Vou sair do personagem aqui rapidinho aqui, tá? Eu trabalhava com promotor de marketing, né, para uma empresa. E aí, as pessoas que eu prospectava na rua, porque eu, né, com promotor, né, líder de captação, conduzia a minha equipe e aí eu atendia muita gente. E aí, brincava muito com eles. Eles, assim, pra mim, caramba, tua voz lembra do Paulo Gustavo, lembra a voz do Paulo, do Fábio Porchat também. A voz do Fábio Porchat. É, é verdade, lembra. Olha lá. Olha lá. Eu, hein. E aí, mana... Eu, hein. E aí, foi assim, aconteceu uma festa fantasia, né, de uma amiga minha, e ela fez pra nós lá, ela é veterinária, inclusive, né, beia, Raquel. E aí ela assim pra mim, então vamos caracterizar. Eu pensei, por que não comprar a peruca, tacar o Bob's e botar uma roupa? Vamos ver como é que fica? Pensei, vamos ver. Aí fomos lá, botamos tudo, ficou a coisa mais incrível do mundo. Numa festa de aniversário, eu ganhei o prêmio que ela criou lá, né? Uma cachaça desse tamanho assim. O prêmio era esse, gente. Para... Tomou a cachaça, tomei já, tomei tudo, já gente. Acabou, maravilha. Né? Dentro da Hermínia. Você é bêbada? Você bebe? Não, não sou bêbada não, garoto, tá? Não sou... Tá vendo isso aqui? Eu, continua, hein, garoto? Dá licença. E aí, do nada, gente, voltei no outro dia, lógico, né? Descaracterizei, papapá. E aí, o pessoal, meus amigos foram lá em casa. Te caracteriza e vai pra rua, porque ficou perfeito. Eles gostaram muito. E eu, caramba, então, vamos ver qual é que é. De Dona Hermínia. De Dona Hermínia. E sem pretensão nenhuma, gente. Nas ruas, assim, pessoas choraram, entendeu? Foi bem comovente. Eu me senti, cara... Eu não sabia nem o que sentir naquele momento. E, mas você tema... é um grande fã? Meu Deus, o livro, de Paulo gente, Gustavo? Com certeza. Quem não é, né? É, quem não é? Não tem. E fica pra sempre, né, com a gente, né? Então, basicamente, assim, rapidamente, a história é essa, sabe? E não tem o que mais dizer sobre essa questão, né? A questão agora é o que tem por vir, né? As brincadeiras, muita coisa, tudo. Viu? É o que tu viu na rua, né? É, inclusive. Exato. Inclusive, Maria, a gente foi na rua gravar, né? Tá aí o Instagram. Ah lá! Cauã, que é a Dona Hermínia de Balneário Camboriú, tá aí, ó. Tem esse vídeo, dá pra clicar, Vera, nesse vídeo aqui, ó. Do lado... Esquerdo. Na segunda... Eu sou horrível. Quer lado ver? De cá esquerdo. Mostra aqui no telão, Vera, vou indicar aqui, ó, pra vocês verem aqui, ó. Só clica. Que é o que a gente fez em Florianópolis, inclusive, Maria. É que aparece a Dona Hermínia ali, ó, de camiseta azul ali, ó. Ali, ó, pode clicar nele ali, naquele vídeo. É o primeiro ali do lado, é o primeiro lado, ali né? De cima ali, ó. Pode clicar. Ah, decide essa merda logo aí, galera. Eu só tô nervosa aqui. Esse aqui, Vera, pode clicar. Isso, ó, é aqui, ó.
Ele foi, esse vídeo aqui que me chamou a atenção e que fez a gente fazer a mesma coisa, só que em Florianópolis. Esse não é esse aqui, não. Não é esse aí nada, aqui. Garoto. Você tá com a mesma roupa? Não, eu tô mesmo, porque eu tô assim. Não, no vídeo o outro também tava com a mesma roupa. Mas tá, não é esse vídeo aqui. Não é esse vídeo aqui. Gente, dá uma bolsada já na cara de celular. Cadê o look? Tu falou que ia me dar, que tu me deu. Ah, tá aqui. Baixa. Eu sei que tu gostou. Ó, aqui é todo screen, tá? Ó, clica, vai. É o do meio. Não é esse, tira isso aí, não é nesse aí, não. Tira. Tem muita bagaceira. Que rolo, por que tu não passa isso? Ó, pera aí que eu vou achar aqui, pera aí. Cadê? Sai fora. Achei aqui, ó. É esse aqui, ó. Clica. Cliquei. Isso aqui, aê, pronto. Esse vídeo aqui, ó. As pessoas se emocionaram. Rir é um ato de resistência. A tatuagem, lembra da fala dele, especial da Globo? E as pessoas se emocionaram, Maria, vendo o Cauã de Dona Hermínia em Balneário Camboriú. E aí, a gente fez a mesma coisa em Floripa. Ah, não, vamos ver. Quer ver? Eu vou muito. Foi sensacional. Eu quero muito ver. Prepara, Maria. Vamos ver. Olha só. E eu vim com ela pro centro de Florianópolis pra ver o que ela acha da capital catarinense. Nunca veio pra cá? Eu não, garoto. Nunca pisou aqui? Nunca pisei. Tá sentindo o cheirinho do mercado público? Bacalhau e tal. Fedendo a peixe aqui, mas tá maravilhoso. Gosta de peixe? Eu amo. Depois peixe. Te levo na peixaria, pode ser? Na peixaria. Vamos dar uma circulada? Vamos, gente. Tô louco pra ver essa gente aqui. Vem, vamos conhecer o povo aqui. Vamos dar uma volta aqui. O pessoal vem pra cá nas férias. Argentina, ó. Lota. Lotado aqui. Lotado. E aqui o pessoal vende um monte de artesanato. Eu acho. Adoro, garoto. Eu, assim, ó, pena, eu adoro. Esse produto com pena aqui, garoto, se ataque nisso aqui, a alergia bate. Como solto. Passa mal? Passo, mas é muito bonito, velho. Amo Ripper. É freira. Ó, freira! Tá bem, garoto? Vem cá, tudo bom? Tudo bem, graças. Qual o seu nome? Meu nome é Georgette. Georgette, um prazer, viu, garota? Sim, sim. Prazer. Tá indo pra onde? Pra missa? Tô indo pra missa aqui na igreja. Reza pela Dona Hermínia, tá? E por ele também, né? Eu rezo pelo povo, todo mundo. Maravilhosa, gente. Gente, adorei, viu, querida? Demais. Freira aqui, gente. Tem freira também, Florianópolis. Não tem. Não tem? Não vejo freira, não. Vejo. Você sabe rezar o terço? Eu sei, mas só que quando chega na bolinha do Pai Nosso, que é grande, entala ali, garota. Ah, sai daquela ali, que é aí muito tem grande. Tem que aprender mais. Vou aprender, com certeza. Sim, sim. Maravilhoso. Né, aí te passa depois na igreja, tu ensina ela. Eu vou lá conhecer a igreja bonita aqui? Sim, sim. Eu quero a igreja. Eu quero vou levar na igreja. Depois vou na igreja. Como é que eu tô mesmo? Georgette. A Georgette. A irmã Dulce. Pronto. Botei aqui nela aqui. Maravilhosa. Viu, Dulce? Vai com Deus. Dona Hermínia, já tinha conhecido? Conheço, hã? Maravilhosa. O que você acha? Ah, eu acho maravilhosa. Ela é muito autêntica, é tudo de bom, né? O personagem é maravilhoso. Olha o olho desse homem. Focaliza, Léo Acosta, no olho desse homem. Olha aqui. Gente, eu tô olha aqui, eu sou lésbica. Tu é lésbica? Eu gosto, também sou. Gosto das mulheres. Nossa, maravilha, querida. Eu só tenho essa cara de macho aqui, mas bem garota. Já tá gostando de Florianópolis? Já amei, já amei. Eu quero vir pra cá, quero ficar mais dias aqui, mais vezes aqui. É maravilhoso. Mas cadê os viados daqui? Tem muito viado. Te falaram isso? Te falaram. Diz que aqui é lotado de viado. É assim, ó. Sai do chuta uma moita, sai lá. Eita. A gente está circulando aqui e a todo momento as pessoas param para fazer fotos, para dizer o quanto gostam da Dona Hermínia, lembram do Paulo Gustavo, aí ó, é o carinho das pessoas. Vem aqui. Qual o teu nome? Maria Clara. Maria Clara. Eu vi que você ficou em choque. É muito igual, é muito igual. Eu tava quase chorando já, porque é muito igual, é muito igual. Se você ficasse de frente agora, pudesse, com Paulo Gustavo, o que você diria? Ah, eu diria que ele deixou uma mensagem muito especial pra gente, que ele ensinou muita coisa através dos filmes e das imitagens que ele fazia. E que muita gente inspira nele, e em cada coisa que ele fez deixou uma passagem assim que muita gente vai lembrar dele. Agora eu vou deixar você dar um abraço, como se fosse o Paulo tá Gustavo de verdade. Já. Abraça, vai lá! Você
lembra do Paulo Gustavo? Ah, meu Deus, eu amo o Paulo Gustavo. O que que Paulo Gustavo representa pra senhora? Alegria. Muita alegria. E ver a dona Hermínia assim... Nossa, eu fico emocionada. Quer dar um abraço como se fosse Paulo Gustavo? Abraça, vai lá. Aê. Vai dançando bom? Amando. E ela tá emocionada. Ai, eu adoro o Paulo Gustavo. A gente chama, né, Maná? É muito bom. Eu amo. Tipo, é pra mim, eu não superei. Algo que eu nunca vou superar. O importante é que ele tá sempre vivo, né? E é nessas apresentações, é na TV. E quando você vê alguém, assim, representando Paulo Gustavo, nossa, é maravilhoso. Te emociona. Muito bom, eu fico emocionada, porque eu amo Paulo Gustavo. Pararam de trabalhar, vamos ali. Dá um abraço! Querida, maravilhosa! Ai, minha mãe, eu querendo de outras. Como é que é pra você ver alguém assim, igual o Paulo Gustavo? Ai, meu coração tá acelerado. Ai, gente, olha lá, emocionada. Gente. Demais. Maravilha, meu Deus. De tudo um pouco, ai, meu Deus. Mano, obrigado pelo carinho, viu? Ai, demais. Você, assim, sabe, de coração mesmo falando pra você, porque a intenção é essa, é fazer as pessoas realmente lembrarem do Paulo. Do que ele foi. Hoje é o meu primeiro dia em Florianópolis a convite deles, tá? Que eu vim pra cá mesmo, porque eu não tinha vindo pra cá ainda. Só que a recepção das pessoas tá sendo maravilhosa, incrível. É incrível mesmo. Mas como é que não vai ser? E se Deus quiser, eu quero vir eu mais sei vezes. Eu saí de lá, eu tava lá em cima, eu sei, eu sei. A minha mãe, ela pensa, não. Sim. Ela tá realmente muito contente realizada, de ter visto. Realizada, felicíssima. Gostou do carinho das pessoas? Amei, amei. Muito calorosos, muito calorosos. E são moradores daqui, né? São moradores olha daqui. Só pra tu ver, eu tinha experiência lá em Balneário como turista. Não tenho tanto contato com os moradores. Mas aqui foi incrível. Tanto com moradores aqui, tanto com os turistas lá, tá perfeito. Tá muito aí, bonito. Então. Boa, garoto. Dona Hermínia. Ai, gente. Quase caiu. Aqui agora, Dona aqui, Hermínia em Florianópolis. Quase deu aqui. Prefeito. Arruma essa merda aqui, hein. Isso aqui, se vê uma velha que não vê o negócio, que morre já cai, aqui. Né? Já cai, né? Já cai, já cai. Só dava um cagalhão federal aqui. Gente, que sensacional. É? Eu fico imaginando assim, você acabou de falar pra gente que não tem nem meio ano, então, que você tá no personagem. E receber esse carinho das pessoas, você se tornou um símbolo pra receber esse carinho que as pessoas tinham pelo Paulo Gustavo também, né? Verdade. Que verdade. Emocionante isso, né? É aquela história, pelo pouco tempo, né, que isso tudo tá acontecendo, é difícil até pra mim, como pessoa, entender. Entender. Porque eu vivia no anonimato e, de repente, tudo mudou. Né? E eu sei que isso tudo é porventura do trabalho do Paulo, né? Óbvio, a gente sabe mas disso. Mas é o que você representa. E é uma honra pra mim, né, mano? É uma honra, lógico que é uma honra. Acho que quem não gostaria, né, de estar passando por uma situação como essa, né? E aí o que mais choca, o que mais me acalenta nessa questão e me traz mais força pra que isso tudo aconteça é o feedback que as pessoas passam, né? É, cara, tu mudou o meu dia. Cara, tu me fez lembrar da minha mãe que fez isso e fez aquilo. E aí, além de lembrar do Paulo, lembra de bons momentos ou momentos, né? Vou chamar a atenção, que pra muitos é muito bom, pra outros é muito legal. E isso é motivador, cara. É grandioso demais, entende? Eu mudei como ser humano, né? Eu já mudei, entendeu? Não, gente, vocês não têm noção como é parecido. Eu tô olhando aqui, ó. Eu tô aqui reparando os trejeitos da bolsa. Não, tudo. O jeitinho que fica parado. Mas gostou de visitar o centro de Floripa? Gente, eu amei, gente. Gostou? Não por nada. BC, calma que eu tô... A dona Hermínia tá solteira. Aí já não interessa pra você, garoto. Porque tem um monte de homem que dá pra casar. Dá pra casar, dá pra casar. Você dá pra casar? Você dá pra casar? Garoto, esse garoto aqui... Olha, uma peste, hein? Você der bobeira, dona Hermínia. E lembrando que a dona Hermínia vai ficar o programa inteiro com a gente hoje aqui. Daqui a pouco tem o jogo da música, pra ver se ela é boa de música. Você escuta música? Claro que escuto. O que você mais gosta de ouvir? Um bom brasileiro, com uma pau de que eu olho. Câmera, né? Aqui, ó. Essa aqui, eu acho tão chique isso, né? Qual tá aqui? Essa ali. Gente, eu amo música, assim como todo brasileiro. Por isso, vocês podem sair daqui. Com isso aqui. Gente, tô brincando, tô brincando. Dá continuidade que eu perdi o fio da meada aqui. A Sônia, quer dizer, a Maria vai falar. Maria, vai. Não, então vamos continuar. Então a gente vai convidar a dona Hermínia de BC pra participar do nosso tema do dia, que hoje é etiqueta no churrasco. Vamos Eita, lá? Bora lá. Bora. Maravilha.
Gente, vamos convidar a Ana Maria Inhoff, que é educadora comportamental. Ela mandou um vídeo pra gente sobre esse assunto antes da gente começar o nosso bate-papo. Ela fala sobre isso de etiqueta? Essa Mas coisa tem de etiqueta. Que ter etiqueta, Maria. Tem que ter etiqueta no churrasco. Você tá achando que ela é? Você chega lá, não leva nada, ou então você leva aquela cerveja baratinha e chega tomando a mais cara. Refrigerante, não bebo, né? Então eu levo refrigerante mais barato. Aí você leva aquele bem... Mais barato. Não, tu é cara de pau, né, garoto? Aí duvido se tu chega lá pra tomar esse negócio e tu não toma aquele que tu levou, porque é ruim. Eu tomar mais é cara. É péssimo. Aí toma mais cara que os outros levaram. É. Eu já tirava de lavar do pau. Boa. Yes. Aprenda com Dona Hermine, hein, gente? Agora tem outra coisa também, Lars. Tem gente que fala assim, não, vai lá, compra tudo e depois eu dou o dinheiro. E não dá. Chega lá, não participa do Rashid depois. Yes. Não ajuda. Yes. Então, aí ela mandou um vídeo sobre esse assunto. Vamos ver? Solta a garota. Então eu vou deixar aqui pra vocês 5 dicas que são muito importantes para que você possa ser convidado para os próximos churrascos, né? Então, primeira delas, cuidado, se certifique com a alimentação. Tenha cuidado se for cada um leva alguma coisa com a quantidade que você vai levar e com a qualidade, se isso está equiparado também, né? Aí todo mundo leva, às vezes se organiza para evitar as repetições, né? Todo mundo leva uma carne mais simples e alguns levam uma carne mais nobre, então é importante ter esse cuidado com o alimento. Segunda dica, a bebida, né? Não adianta a gente querer levar aquela bebida mais barata, de qualidade duvidosa, e querer consumir as comerciais, as que são mais aceitas pelo mercado. Também não vai passar meia hora antes no supermercado do churrasco e levar a bebida quente, o refrigerante ou a cerveja, né? Ou se isso acontecer, leve um gelo. Terceira dica, não deixe o nosso churrasqueiro sozinho, né? Por mais que eles gostem de fazer, fique conversando, socializando, bebendo junto, ajude se for possível. Quarta dica, transite nas várias rodas, converse com todo mundo, não seja desagradável, é um evento informal, como eu disse, é um evento onde a gente tem que caminhar, conversar, interagir. E a quinta e a última dica, se você não gostou de algo, da música, do ambiente, dos alimentos, das bebidas, da forma como foi organizada, guarde pra você, né? Ser desagradável não vai te garantir o convite para o próximo churrasco. A Ana Maria é ótima, né, com as dicas. Então, já que a gente tá vendo essas dicas, eu quero aproveitar e convidar a Dona Hermine, então, pro churrasco que eu vou fazer lá em casa esse final de semana. O que você acha? Garota do céu, não vou poder, garota. Por quê? Porque eu vou estar gripada. Agora, mas faz você, vai ser ótimo. Vai estar gripada, Laís. Engraçado, eu tô há 2 anos trabalhando com a Maria aqui. Ela nunca me convidou pro churrasco na casa. Ah, como assim? Mas vai convidar, garoto. Olha pra você. Vai comer um boi inteiro. Ah, tu é maçãzinha igual, garoto. Quê? Ah, sai fora. Pira. Convida nada. Eu, hein? Prejuízo, garota. Prejuízo. É querido. É querido. Eu não como muito, Hermínia. Hermínia, eu não como muito. É pecado, garoto. Eu não como muito. Come sim. Ah, tu come. Oh, vamos conferir as dicas aqui no nosso telão? Bora, vamos aqui. Bora. Manual do churrasco. Laércio, quer começar lá? Vamos lá, o manual do churrasco. Nunca leve a cerveja barata e tome a mais cara. O que tem de folgado que faz isso? Já começa por aí, hein? Lotado. Já tira uma foto com o teu celular e manda no grupo da família. Se vai fazer churrasco fim de semana, tá aí, ó. Aí, ó. É. Ajude no racha do churrasco, que a gente falou também, ó. Tem que ajudar, meu povo. Tem que ajudar. Não adianta. Não é, Dona Hermínia? Exatamente. Malandro, sempre tem aqui. Deus me perdoa, garota. Não dá. Nunca, em hipótese alguma, deixe o copo do churrasqueiro. Ah, esse é o problema. É legal isso aí, hein? Encha o copo do churrasqueiro, porque é ele que vai fazer o churrasco. O pão de alho. Pão de alho, a carninha. Não, e assim, dá trabalho, né? Porque tá claro. Todo mundo lá festando, conversando, bebendo, e a pessoa tá ali na lida. Exatamente. O tempo inteirinho. Tem que fazer companhia também pro churrasqueiro, né? E fica gostoso, hein? Se tu cuidar ali, ele vai fazer um churrasco perfeito. Vai, gente. Né? Um churrasco maravilha. É. Que saudade com o churrasco. É sério. Tu vai na Maria, não te convidou? Não, vai na Maria. Eu vou estar gripada. Vai estar gripada amanhã. Vai você, então vai ser ótimo, garoto. Vai lá. Oh, não, ela falou que não! Pô, não Maria, falei. Sacanagem. Ela falou, ela fez assim, ó. Não vai fazer não, mais. Não, falei nada. Não é colega de trabalho, né, garota? A gente nada, sabe tudo quanto é porra da loucura, né? Ó, se você bebe igual um V8, não leve apenas 6 latinhas. O que é V8? Acho que deve ser alguma coisa de carro, é um motor, né? Né? Motor de carro. É um carro? É. Carro velho? É, ah, tá. Não, carro que bebe mesmo, entendeu? Tu bebe assim, Maria? Nada. Ixi. Lá, essas coisas a gente não fala na televisão. Tu viu? Mas esse garoto não é invasivo. Você viu? Ele, você viu como né? Ele é, Dona Gente, cancela ele. Tadinho, maravilhoso. Oh. Não reclame da música. Adapte-se ao local e respeite o dono da casa. Olha aí.
Não é? Chega lá querendo mudar ou colocar uma música nada a ver também. É. Não dá, não, né? Nem a casa dele pra tá fazendo essa merda aí, garota. Sai fora! Eu, hein? Folgado. Ô, garoto, ri, hein? Ué. Vou com o Vitor aqui, ó. Abriu o telão grande. Que maravilha. Ó. Divirta-se, ninguém gosta de gente chata. Não, daí nem vai. É porque tem gente que vai pra festa e fica sentado. Geralmente no sofá, com o ventilador virado pra pessoa, né? Fica mexendo no celular. Parece que eu já vi essa cena antes. Mas tem. Tem, né, Laércio? Tem. Não tem? Fica... Vitor, não aconteceu uma coisa dessa? Aconteceu uma coisa dessa recentemente, hein? Eu acho que foi o próprio Laércio, hein? Ficou sentadão no sofá, não falava com ninguém, mexendo no celular e Volta pra esse garoto aqui, volta ali, Pedro. Volta, rapidinho. Mostra aqui, mostra. Quer mostrar? Gente, olha lá esse garoto mostra aqui. Mostra ali, Léo Costa, o Vitor. Mostra o Vitor de novo. A gente sabe que... Voltou? Cadê ele? Pega lá. Aí, ó, ele. Olha lá. Tem ou não tem o olho açucarada do sarado? Isso é viado, gente. Eu acho que... Ai, não é que eu perguntei pra você? Tá lotado? Tá sem um aqui agora. Aqui? E aqui? TV, lotado. Assim, ó, é saindo pelo Vou ladrão. Vou trazer Juliano pra cá, garoto. Aqui é saindo pelo ladrão. Tadinho, se o Juliano vem pra cá, ele faz a festa. Faz a festa, sim. Faz. Com certeza. Tem erro. Vamos voltar pro negócio. Se tu jogar, se tu jogar um CD da Lady Gaga, uma Madonna dá um brigueiro tudo engraçado. Tudo pulando, uma loucura, dá. Garota. Muito bom. Maria, paramos aonde? Depois, ó, não leve cerveja quente. Pô, é sacanagem, hein? Ah, porque até você esperar gelar, já acabou o churrasco. Poxa. E nem refrigerante. Eu só não vou nem comentar, garota, porque é desnecessário mesmo desnecessário. Isso aí. Levar cerveja quente, garota, sai fora. O que mais? Olha, não tá aqui na lista, mas vale reforçar, levar refrigerante pra garotada. Isso porque aí. Garoto bebe muito, bebe mais que adulto. Exatamente. Criança tem uma sede, não sei de onde brota aquela sede. A Celina mesmo só não tomar 4 litros de Coca-Cola numa tarde que tá sentada, ela não para. Entendeu? Eu tô ralada. Vai pra cá, garota. Vai pra cá, então. Diretora de palco virou agora? Tá, não te interessa. Eu tô aprendendo isso aqui, gente. Não dá nem pra aprender. Vai se acostumando, Dona Hermínia. Tu já pensou que... Gente, ó, depois vocês vão lá e dizem se gostaram. Aliás, manda no WhatsApp da Tarde é Nossa aí. Vocês gostaram da Dona Hermínia aqui? É. Na Tarde é Nossa? Isso, pode fazer mais vezes pra participar aqui, sendo, interagir com a gente. Extremamente educada aqui, gente. Você sabe que eu tô me segurando, isso, né? Porque o horário... E a última, ajude a servir os convidados e cuide para que todos estejam bem servidos, principalmente mulheres e crianças. Por que são mulheres e crianças? Tem que estar todo mundo bem. Você não merece ser mesmo cuidado, que você não. Seja um convidado. Aí, garoto, porque principalmente mulheres, o homem também tem que tratar bem. Uai, negócio. Só vocês agora? Não, tudo bem, né, principalmente garoto? Mulheres e crianças. Você leu, tá no manual do churrasco. Quem sou eu pra falar alguma coisa? Ah, oh, tô com o telefone, Maria. Vai lá. Vai lá, vai. Vai lá. Vem cá, Hermínia, vem cá. Oi, aqui. Ó, oh, a gente atende o telefone. Peraí. Fica onde? Aí? Fica aqui. Aqui? Senta aqui. Aqui. Senta. Tá bom. Alô? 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 Quem tá falando? É a Vanessa. Ô, Vanessa, tudo bem? Tudo. Vanessa, você fala da onde? De Itajaí. De Itajaí. Tá vendo aqui a Dona Hermínia? Sim. O que você acha dela? Bonita? Mostra a cara da Dona Hermínia aqui, ó. É. Não, não é pra focar a térmica, é pra focar a Dona Hermínia. Ah, ô. Sai fora. O que você achou dela? Bem bonita. Gratidão, garota. Bota um óculos, tá? Vai daí, ó. Sai. Ô, qual o nome dela? Vanessa. Oi. Vanessa. A gente tá querendo saber o que tem no nosso cooler do A Tarde é Nossa, nossa caixa térmica. O que que tem na nossa caixa térmica? Eu acho que é gelo. Gelo. Ah, já derreteu, né, gelo aqui, né? Dona Hermínia, não. Vera Bonfante. É gelo que tem na térmica? Não. Não é, Vanessa, não é. Mais um beijo pra você, obrigado por estar assistindo a gente. Beijo. Pode ligar mais uma vez, tá? Duas, três. Beijo, Vanessa. Tchau. Tá bom, então aí, ninguém acertou, aí acumula, Maria, então, né? Acumula. Segunda-feira, R$300 pra quem acertar, sabe? R$300, hein? Eu vou te contar, deixa a Maria contar um negócio. Então tá bom, eu vou dar um recado pra quem tá em casa enquanto vocês fofotam aí. Um convite especial, gente, pra você e pra sua família. É, gente, coisa boa. Produção, vamos ver o que que é? Aí, ó, amanhã, 12:30, tem o penúltimo episódio da 5ª temporada do Receita de Família. O chefe Bertolazzi vai receber uma carioca super alto astral que mora aqui em Floripa. É a Carolina. Ela é a última participante dessa temporada e vai preparar uma receita árabe que aprendeu com a avó. Uma kafta com molho de alho. Pensa!
O programa promete, gente, muito bom humor, muita emoção também. Será que a Carol vai conseguir uma vaga para a final? Para concorrer aos 10 mil reais em prêmios na próxima semana? É amanhã, 12:30, no penúltimo episódio do Receita de Família, aqui no SCC-SBT e também no portal SCC10. Agora a gente vai para o intervalo, mas na volta... Tem jogo da música, e né, e ela já tá de olho no cantor que vai participar com ela, tá? Ai, meu Deus, eu posso... Tarada! Tá mais que bonito, garoto. Bonitinho. A gente volta já. Estamos de volta com A Tarde é Nossa. Olha a música tocando. Sobe, sobe. Sabe por que tá tocando? Porque na segunda-feira tem entrevista com Maiara e Maraísa. Eu bati um papo com as irmãs, que estão completando 10 anos de carreira. É, um ciclo tá se fechando para abrir outro. Vai ter DVD aí gravado fora do Brasil. A gente vai contar onde vai ser gravado esse DVD. Enfim, elas falam sobre a carreira, alguns momentos, celebram esses 10 anos aí de muito sucesso. Elas que... são há 10 anos, mas desde 2006 explodiram para o país todo. Então, segunda-feira, no A Tarde é Nossa, Maiara e Maraísa. E por falar em música, a gente está falando, eu vou receber aqui no palco do A Tarde é Nossa o John Reis. Vem para cá, John Reis, no palco do A Tarde é Nossa. Prazer, Laércio. Tudo certo? Tudo certo. Tudo bem? John, tudo bem. Você é cantor aqui em Florianópolis, isso, é isso? Natural daqui de Floripa mesmo. Há quanto tempo? Faz 9 anos já na estrada. Nove anos. E você sempre gostou da música? Sempre. Desde novo, desde meus 7 anos de idade. Influência eu já tava de churrasco. Quem? Família. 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 E você toca onde hoje, geralmente? Rapaz, todas as casas noturnas, que tiver chá de bebê, chá de velório, panela, velório também? De sogra, principalmente. Levanta o sogro, levanta o defunto. E, John, você tem uma música recente que é Amor? Amor à Vista. O que fala essa música? Rapaz, é aquela pessoa que vive enganando a outra pessoa. Já fosse? Já aconteceu isso contigo? Com certeza. Você é solteiro, casado, enrolado, viúvo? Eu sou casado. Casado? É. Manda um beijo pra ela, tá lá? Ó, câmera beijo, aqui, meu ó. Amor, Bruninha. Calma, calma! Olha pra câmera. Fala pra ela. Meu amor, beijo pra você, tá? É, tá aí, ó. A mulher vai ficar doida em casa. Bom, vamos cantar essa música então? Bora. Amor à Vista? Amor à Vista. John Reis, isso uma aí. Tarde é nossa, vai lá! Você tá pensando em pagar todo aquele amor que você jurou me dar. Porque eu tô querendo mais carinho e atenção. É só fazer um pix de amor pro coração. Não adianta arrastar pra cima. Não adianta ser minha menina só na rede social. Tô precisando de um real. Do jeito que tá vai ser expondo de amor total. Você tá devendo amor. Não quero romantizar a legenda no Insta. Você tá devendo amor. Parcela sentimento, parcelado. Eu quero amor à vista. Você tá devendo amor. Não quero romantizar a legenda no Insta. Você tá devendo amor. Parcela sentimento, parcelado. Eu quero amor à vista. Pensando em pagar todo aquele amor que seja o nome dá. Porque eu tô querendo mais carinho e atenção. É só fazer um pix de amor pro coração. Não adianta arrastar pra cima. Não adianta ser minha menina só na rede social. Tô precisando de um love real. Do jeito que tá mais se estourando de amor total. E você tá você tá devendo amor. Parcelo sentimento, parcelado. Eu quero amor à vista. Você tá. Eu não quero romantismo, só na legenda do Insta. Você tá. Parcela, vai beber. Não quero sentimento parcelado. Você tá devendo amor. Não quero romantismo, só na legenda do Insta. Você tá devendo amor. Parcelo sentimento parcelado. Eu quero amor à vista. A Tarde é Nossa. Coisa linda. Que é amor à vista, não é que é amor à prestação, rapaz, né? Rapaz, amor à vista tem que ser, né? É.
Vem pra cá, Dona Hermínia, porque chegou a hora da gente brincar na tarde nossa. Momento, o pessoal de casa se reúne, porque é hora do nosso jogo da música na tarde nossa. Vai lá! Muito bem, chegamos aqui. Vou posicionar os convidados. Pode ficar você ali, John. O John fica aqui, a Dona Hermínia aqui. O ET fica no meio, porque a Maricotinha tá de férias e ela me ajuda nisso aqui, que ela fica no meio, a Maricotinha, não deixando vocês colarem um do outro, tá? Vou explicar como é que funciona a brincadeira pra vocês entenderem. São cinco músicas, a gente tem as charadas. As charadas ou formam, ou quase formam, ou ajudam a lembrar o nome da música. Tá certo? Tá, ok. Vai ganhar dela, John? Não prometo, rapaz. Não vou prometer nada, né? Faz tempo que eu fugi da escola. É? Vai ganhar, Hermínia? Eu acho que esse garoto aí, pela carreira que ele tem aí com um bom cantor, eu acredito que ele vai melhor que eu. Com certeza, com certeza. Você tá bem encantado. Tu viu que ele é casado, hein? Tá maravilhoso. Tu viu que ele é casado, né? Obrigado. Tu tá me chamando de quê, garoto? Não tô te entendendo, não, hein? Uau, tô bem pacífica hoje, hein? Vamos brincar, então? Vamos. Vamos lá, então. Primeira charada na tela do A Tarde é Nossa. Responsável por pegar o dente de leite debaixo do travesseiro. Essa dica é o nome dessa música. Responsável por pegar o dente de leite debaixo do travesseiro. Tempo pros dois. O que é que pega? Você cai o dente da criança, colocou embaixo do travesseiro e aí alguém vai lá pegar. O que é que pega? Aí deixa geralmente um trocado, né? Deixa um trocado. Já fez isso, Nereu? Já fez? Já colocou e deu dinheiro? Hã? 32 vezes? Tá banguelo já? Já escreveu, Hermínia? Já escrevi, garoto. Já escreveu, John? Já escrevi. Vamos lá, então. O tempo tá acabando. O tempo vai acabar. O tempo acabou. John, qual é a música? Fada. Fada Madrinha. Zé, garoto. Foi. O que é? Revela pra gente qual é a música, vai lá! Madrugada de amor que não vai acabar. Se estou sonhando, não quero mais acordar. Minha história linda no conto de amor. Algo que me diz que essa paixão não é em vão. O meu sentimento é bem mais que uma emoção. Eu espero o tempo que for. Aê, fada! Ponto pro John Rey! Ponto uma honra, garoto! Tu falou responsável por pegar o dentinho da criança depois que dorme lá aquele negócio. Fada? Fada madrinha. Fada. Fada madrinha, garoto. Fada. Eu ensinei meus filhos, é tudo errado. Até hoje. Gente, é isso. A Marcelino e o Juliano, tudo errado. Gente, isso é injusto, hein? Mas tá, isso aqui é Brasil, tá ótimo. Vamos lá, então. Próxima charada na tela. Vamos da lá, tarde, vamos nossa. Ligar de ti, garoto. Ó. O contrário de abaixo. Abaixo. Mais. Primeira nota musical. Mais. Estrela central do sistema solar. Essas dicas formam o nome dessa música. Tempo pros dois. E pedi pro pessoal de casa que tá acompanhando e tentando acertar também nesta sexta-feira. O contrário de abaixo. Mais, primeira nota musical, mais, estrela central do sistema solar. Essas dicas formam o nome dessa música. Formam, Hermínia, formam, John. Já sabe, John? Eu... O contrário de abaixo, John. Abaixo. Mais, a nota, primeira nota musical, tu sabe. Bom. Não, é... Ah, o que foi? Ei, Bozinho, faz o quê, né? Fica calmo, vamos lá, fica calmo. Vamos lá. Estrela central do sistema solar. Isso aqui forma o nome da música. Forma o nome da música. Forma. Pessoal de casa já acertou, tenho certeza absoluta. Isso é rápido, ó. Aqui, ó. Papum. E agora? O contrário de abaixo. Se você tá abaixo, você tá em... Vai dar uma frase, né? Você tá abaixo. Tá, tá. Já sei. Podemos? Não sabem? Não sabem. Eu acho, sei lá, não sei. Ah, tem um negócio agora aqui. Deu branco. Porra, mas o contrário péssimo, de abaixo, hein? Acima. Cima.
Acima primeira do nota som. Musical. A. Dó. Dó. É primeira dó. Nota, dó. Não é letra, eu achei amiga. Que era o alfabeto, pelo garoto. Amor. Aqui, ó, nota musical. Dó. A nota agora, pelo nota. Dá uma nota pra mim aí. Dó. Estrela central do sistema solar. Sol do sol. Então. Acima, dó, sol. Acima do sol. Mas eu ia dizer revela isso, a música, gente. Vai lá. Ô, garoto, ET. Quando tudo ainda é nada, quando o dia é madrugada, você gastou sua cota. Eu não posso te ajudar, nesse caminho não há outro que por você passa. Existe, mas o caminho só existe quando você passa. Tá aí! Ponto pra ninguém! Isso! Porque nem ele nem o John acertaram, você, acima do sol. Inclusive, nem ele que cantou soube, né? Não, não. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Eu dó. Não, não, nervosismo, né, cara? Aí eu falei o A, porque eu... Tá nervoso? Faz uma massagem nele, faz uma massagem nervoso, nele. Cheguei, tá nervoso. Ô, vamos pra próxima. Vamos pra próxima, então. Tá 1-0 ainda, Hermínia, perdendo, que vergonha. Calma. Próxima na tela, vai lá. A gente que amanhã a gente é sorrateira. A gente tá por baixo ali olhando aqui. Forte afeição por outra pessoa. Quando você sente uma forte afeição por outra pessoa, você sente o quê por ela? Mas aquilo que nunca tem fim. Aqui pode pegar, muito provável, aquilo que nunca tem fim. Duas coisas. Essas dicas formam o nome dessa música. Essas duas dicas aqui formam o nome dessa música. Tempo para os dois, valendo? Você de casa já sabe? Forte afeição por uma outra pessoa. Você de casa, você sente uma forte afeição. Você sente o quê pela outra pessoa? Mas aquilo que nunca tem fim. O que nunca tem fim? O ET já sabe, ET? Já sabe? Caramba, ET, hein? Olha que você não é daqui, né? Já sabe, ô João? Sabe? Sabe, sabe. O tempo tá acabando. O tempo vai acabar. Acaba que eu já sei. O tempo acaba. Ai, se tu errar. O que foi? Eu vou rir tanto. Gente, vai rir mesmo, gente. Esse aqui vai virar meme. Eu vou começar com quem tá perdendo. Dona Hermínia. Uhum. Qual é a música? Olha, bota aqui essa palavra ali, malandro. Vai. Essa aqui. Amor Eterno. É. John, mostra. Mostra, John. Amor Eterno também. Amor Eterno. Ah! Porque o que que é? Forte afeição por outra pessoa, Hermínia? Forte atração é amor. Amor. E aquilo que nunca tem fim? Eterno. O seu amor pela sua mulher é eterno? Com certeza. Enquanto dure, né? É eterno ou infinito? É isso aí mesmo, eu vou ter infinito. Pelo Carlos Alberto, seu amor é eterno? Não, garoto, aí você, né, você complica a situação aqui, entendeu? Não volta com ele mais? Eu não volto, ele tá com a Soraya. O que, que é a Soraya? Uma vaca! Que ódio! Mas ela é bonita? Foda-se! Começou! Meu Deus, o horário! Para! Gente, desculpa aí, corta aí, bota aquele tã. Tá, o que acontece agora? Ah, tá, revela a música pra gente, vai lá, até eu me perdi aqui, vai lá. Seu amor me mudou, fez o homem que eu sou. Sabe dar tudo que eu quero, você me trouxe a paz. Pode amor nunca mais, quero amor eterno. Sabe dar tudo que eu quero. Se você é minha, jamais pode amor nunca mais. Quero amor eterno. Tá aí, Jeito Moleque, Amor Eterno. Amor Eterno. Essa música é linda, hein? Linda, né? Linda. Já cantou em algum show, John? Já. Aliás, você vai tocar quando agora? Paz, eu toco hoje. Onde? Em particular. Ah, evento particular. Privado, tá. Isso. E amanhã na Bom Beer, na Palhoça. Como é o nome? Bom Beer. Bom Beer. Isso, Bom Beer. Ó, ali o ET, o ET. Conhece, ET? Conhece, é. Já foi lá, ET? Vai lá amanhã, ele falou que vai, hein? Ele vai amanhã lá. Vai. A dona Hermínia também vai lá amanhã, tá vendo? Cadê o ingresso? Bora, pô. Tá, tá indo. A gente pode economizar, garoto.
já tá convidada. Nome na lista. Só chegar, manda mensagem. Nossa, gente, se não aparecer lá, chamar ela no palco lá, né? Se eu não aparecer lá, gente, você se vai cancelar ele também. Leva, vou botar o nome da Iesa também. Bora. A Iesa, sim, com certeza. Leva, né? A Iesa leva. Vamos pra próxima, então. Tá quanto, então, ficou? Ficou 2-1. Não leva ela, não. Não leva. 2-1, né? É 2-1. Não leva ela, que ela até hoje não trouxe meu pote. Até no meu pote. Ah, não trouxe o pote, aí? Não trouxe. Tá lá não, na casa dela? Deixa ela em casa. Ela não merece. E ó, entrega a tampa do meu pote, hein? Aliás. Boca de pote, larga o pote. Não quero saber, garoto. É meu. Eu, hein? Ah. Próxima charada, vai lá. Olá. Pessoa responsável por cuidar de bebês. Essa dica é o nome dessa música. Tempo pros dois. E agora? Pessoa responsável por cuidar de bebês. É a dica. Você, dona de casa, minha senhora, já colocou alguém para cuidar do seu filho? Quem cuida? Dona Emília, já colocou, hein, menina? Eu já. Não, alguém para cuidar dos seus filhos? Nunca. Nunca? Nunca. Você cuida? Cuido. Porque a Maricotinha cuida de 6. Nossa senhora. Você tem 3, é, o tempo né? de hoje é outro, você né, Você tem garoto? O Juliano? Tive 3. O Juliano? Juliana, Marcelina... E o outro também não lembro. Ele tá em Brasília morando. Tá em Brasília morando. Tá em Brasília morando. Tu lembra o nome dele? Não, também. Ah, então por que tá me perguntando? Me botando pra justo aqui, hein? Qual o nome? O Garibe, gente! É ele mora Era só pra testar vocês aqui, viu? É, quem não gosta, é aquela que não gosta da nora dele. Não gosta, não. Não gosto mesmo. Vamos lá, então. Ah, peraí, não é a resposta, não. É, tu tá perdido. É, qual é a música? Baba Baby. Baba Baby. Baba. Um botou Baba Baby, outro botou Baba. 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 Qual é a música? Baba. Revela lá! Baby, Baba, olha o que perdeu. Baba, criança cresceu. Bem feito pra você, é. Agora eu sou mais eu. Isso é pra você aprender a nunca mais me esnobar. Empatou agora. Agora, agora é o seguinte, nós vamos para a última. Isso. Ou a Hermínia ganha, ou ele ganha, ou fica empatado se vocês não acertarem, ok? Exatamente. Charada na tela, vamos lá para a última. Bora. Arte de fazer movimentos com o corpo. Mais primeira sílaba de cuba. Mais contrário de mole. Essas dicas quase formam o nome dessa música. Arte de fazer movimentos com o corpo. Mais, primeira sílaba de cuba. Mais, contrário de mole. Essas dicas quase formam o nome dessa música. O Nereu já acertou a música, o Léo Acosta também. Vamos lá. Não pode assoprar! Eu vou dar um socão nos convidados aqui. Eu vou dar um socão. Cuja, não tô entendendo. Ó, não! É, a primeira sílaba, né? Aí, será que eles vão acertar? Essa música é muito conhecida. Muito conhecida. ET, você conhece essa música, ET? Já dançou essa música? E aí, John? Tá na... Ó, agora ou empata ou você perde. Ah, eu Rapaz. Sei. Eu sei. Não sabe? Arte que faz movimento com o corpo. Qual arte que você faz movimento com o corpo? Exato. Só pensa besteira, hein? Mais primeira sílaba de Cuba. Só primeira sílaba de Cuba. Bota, já Mais contrário de mole. Chega pra frente, ô Hermínia. Pra frente. Meu Deus, tá perdido. Aqui. A pessoa quando fica véia é assim. Caramba. Contrário de mole. Contrário de mole. Não vou dar dica pra ele, vai errar. Ah, tá. O tempo tá acabando. O tempo vai acabar. O tempo acabou. Vou começar com o John, que tá mais deciso. Não sabe, John? Vai, isso aí. Olha, se ela acertar, você perde, hein? Não vai ficar borocochôzinho. Hermínia, qual é a música? Dança com o Duro. Vamos lá, então. Aqui, ó. Arte
de fazer movimento com o corpo. Dança. Primeira sílaba de Cuba. Cu. Contrário de mole. Duro. Dança. Cu. Duro. Eu falei de quase forma. É. Quase forma. Essa música não é, vai lá. Pra cima, cintura solta, dá meia volta, dança com duro, não se cansa agora, começou a festa, mexe a cabeça e dança com duro, a mão pra cima, cintura solta, dá meia volta, dança com duro, não se cansa agora, começou a festa, mexe a cabeça e dança com Ela não, tá relaxa. Dando em cima, ela é que tá ele dando tava... em cima. É muito bom, não, muito bom. É que ele tava discutindo sobre a questão da sílaba, o cantor não sabe... Não, a sílaba não, a nota musical. Gente, ele cantou, gente. Meu Deus, tá, que aquele negocinho não faz, hein, Léo? Tá e quem bem. Ganhou, então, foi a Dona Hermínia! Exatamente! John, qual o teu arroba pra quem quiser seguir? Galera, quiser me seguir lá, é John Reis Oficial, J-O-H-N, John Reis Rapaz, Oficial. É segue a gente. Mas garoto, toca essa merda. Hermínia, qual o teu arroba? Arroba Dona Hermínia de BC, gente. Dona Hermínia de BC, segunda-feira de volta, Maria. Olá. Isso mesmo, a gente vai falar de implante capilar. Preciso, é hein? Preciso. Segunda-feira. Preciso. Então, aí, todo mundo ligadinho no programa segunda-feira. Tem entrevista, como eu disse, com Maiara e Marais. Um bom fim de semana pra vocês. E a gente termina com o John Reis cantando Amor à Vista. Até segunda, até tchau. Segunda. Você tá pensando em pagar todo aquele amor que você jurou me dar. Porque eu tô querendo mais carinho e atenção. É só fazer um pix de amor pro coração. Não adianta arrastar pra cima. Não adianta ser minha menina só na rede social. Tá precisando de um real. Do jeito que tá, vai ser estorno de amor total. Você tá parcelada, eu quero amor à vista. Quando você tá pensando em pagar todo aquele amor que seja o nome dá. Porque eu tô querendo mais carinho e atenção. É só fazer um pix de amor pro coração. Não adianta arrastar pra cima.